it slow. I'm always waiting for the chorus line. I'm always singing to the words I know. Better than I take a risk, better than they laugh me out. I like pretending that the moment waits for me, instead of knowing that it never does. Aqui ao canal, se vocês são novos por aqui, eu sou a Rosário e também são novos por aqui, convido-vos a subscrever o canal, ativem o sininho das notificações para ficarem sempre a par de todos os vídeos que por aqui vão chegando. Antes de irmos para o vídeo, coloquem o vosso like e partilhem este vídeo com os vossos amigos e familiares, eu agradeço de coração. Estou de volta com mais uma receita do especial verão 2024, tenho-vos trazido algumas sobremesas que são mais próprias agora do verão, mas também as podemos comer noutra época do ano. E hoje vou partilhar com vocês uma deliciosa charlotte. Já existe uma aqui no canal, eu costumo fazer com palitos Lorraine, mas desta vez vou fazer aquela em meia lua, numa taça redonda, e vou forrá-la toda com aquelas tortas Dan Cake. A Dan Cake não tem muita oferta. Tem de morango, tem toda de chocolate e tem a que eu escolhi porque eu vou usar na charlotte pêssego. Vou usar pêssego em calda e a de morango não ficava muito bem. Toda de chocolate muito menos e então escolhi aquela com recheio de avelã e chocolate. O ideal seria ter recheio de pêssego, mas não existe e portanto tive que me cingir à oferta que a Dan Cake me dava. Não foi muito fácil encontrar as tortas Dan Cake em vários supermercados e só no El Corte Inglês é que encontrei então esta com o recheio que eu queria. Vou fazer um creme muito simples, muito parecido com aquele que eu vos ensinei a fazer para fazer o trifle de verão. Vai também levar queijo creme, natas, esta vez vou colocar gelatina. Mas sem desvendar muito, vamos então para o vídeo para eu partilhar esta deliciosa charlotte com vocês. Passar os ingredientes, então o que é que vamos precisar? Eu tenho esta taça, ela é Pirex, e eu forrei-a toda com película aderente. Até estive aqui um frasco que tenho arroz para calcar para ela ficar bem junto às paredes da taça. Então, as tortas da cake, eu tenho aqui duas, não sei se vamos precisar das duas, se não precisarmos também se come. Quatro metades de pêssego em lata, portanto. Não estou a usar pêssego em lata, não estou a usar pêssego natural. 100 gramas de açúcar em pó. Eu não vou pôr muito açúcar porque o pêssego já é doce. E depois fica demasiado enjoativo, ainda vai levar as tortas também já têm algum teor de açúcar. 400 ml de natas, um queijo creme, este por acaso é Filadélfia, o que eu vos aconselho para este tipo de sobremesas. Este por acaso é Filadélfia, pode ser Filadélfia ou similar. Não usem queijo creme leite, porque estas sobremesas precisam de algum teor de gordura. E depois não iria ser a mesma coisa. Tenho aqui 8 folhas de gelatina, que vou hidratar em água fria, enquanto fazemos a sobremesa, e depois derreto um bocadinho de água quente a gelatina. Também não, para não ficar com excesso de líquido no creme. A primeira coisa que de facto então eu vou fazer, vou então colocar aqui já a gelatina. Para ela hidratar. Pronto. Eva, posto isto, vamos então começar a fazer a receita. Não vos disse, mas vocês sabem que eu tenho uma parceria com a Silvia Pereira Neves, com utensílios da Tupperware. Vou usar alguns utensílios da Tupperware. E no vídeo deixo sempre na descrição os canais da Silvia para vocês poderem passar por lá, se quiserem. Aqui dentro já tenho os 400 ml de natas. Vou bater um bocadinho e depois vou adicionar então um bocadinho de sumo de limão, que é aquele truque para elas ficarem bem consistentes.
Ah, as natas já estão desde ontem no frigorífico e eu coloquei-as ainda, coloquei-as ainda hoje, meia hora no congelador, para ficarem bem frias. As natas estão bem consistentes. O que é que eu agora? Eu nem vou lavar a taça. O que é que vou fazer? Vou colocar aqui o queijo, a embalagem do queijo creme. E vou adicionar os 100 gramas de açúcar em pó. Aqui então o queijo creme já batido. Vou adicionar as natas que estive também a bater. Vou envolver. Agora vou juntar o pêssego. E por fim, a gelatina dissolvida num bocadinho de água a ferver. Vou cortar as tortas e vou forrar então esta massa. Não vou cortar assim fatias muito grossas. Vou começar a colocar aqui no fundo. E nas laterais. Esta. Thank you.
Pronto, está tudo muito bem forrado. Sim. E agora vou então colocar o creme. Pronto, o creme talvez vá sobrar. Podem até congelar e fazer um gelado, ou comer assim mesmo. Ou congelar e aproveitar para outra sobremesa. E agora vou forrar aqui por cima com mais torta. Aproveitar este bocadinho. Pronto. Assim. E agora vou fechar com esta película que eu deixei aqui de lado propositadamente. Pronto, agora vamos ter que ter paciência. Eu só venho cá mostrar-vos isto amanhã. Vou deixar esta sobremesa no frigorífico, até porque vai ficar muito mais consistente. Mas se estiverem com muita pressa, se forem muito golosos e quiserem provar rapidamente, daqui a 6 horas já podem desenformar. Eu aconselho-vos a fazer de véspera e a comer no dia seguinte. Vamos levar então a sobremesa ao frigorífico. E foi mais uma receita de verão, desta vez uma deliciosa charlotte de pêssego. No canal já existe uma e eu hoje resolvi fazer uma com aquelas tortas de pancake, em formato de meia-lua, em formato redondo. Não é difícil de fazer, requer alguns passos. Esta é uma receita típica de verão, poderão comer noutra altura. E também tenho uma receita de charlotte de inverno, mas feita com chocolate, que também fica maravilhosa. Poderei depois no inverno trazer-vos então esta deliciosa charlotte. Espero então que tenham gostado de me ter acompanhado mais um bocadinho na minha cozinha, a preparar mais uma deliciosa receita de verão, do especial verão 2024 para vocês. Espero que tenham gostado. Se gostaram, não se esqueçam, coloquem o vosso like, subscrevam o canal se vocês são novos por aqui. Temos sempre dois vídeos por semana, um à segunda e um à sexta. A quem já o fez? O beijinho do costume, grata de coração. E por hoje eu despeço-me com muito carinho e com muita amizade. Marcamos encontro no próximo vídeo. Até lá, fiquem bem. Tchau!